Hoje eu estou aqui para fazer uma homenagem ao Dia dos Escritores. Essa data que para mim é tão significativa, até pela forma absolutamente natural que esse ofício se mostrou no meu viver. Algo que começou ainda muito nova, muito pequena. Eu lembro quando eu era bem menina mesmo, meu pai me deu, né, uma máquina de escrever. Daquelas Olivetti, uma verde, meio maçã verde assim, e eu achei aquilo maravilhoso. E fui encontrando ao longo da minha vida, já nos primeiros diários, nas primeiras agendas, aquela expressão, né, das emoções, de como eu poderia organizar os meus sentimentos por meio da escrita e o quanto isso se tornou para mim algo vital, uma forma de escoar as minhas emoções, organizar os pensamentos, ordenar a mente. E conforme eu fui vivendo, né, diversos estudos e curas também, né, espirituais, na área de desenvolvimento pessoal, na área terapêutica, os textos também foram refletindo isso. E quando eu me deparei com a realidade, eu já havia me tornado uma escritora também, não só para minha alma, para minha cura interior, mas também para contribuir na caminhada das pessoas com uma água fresca, um copo de água fresca num texto, né, que a pessoa bebe aquela aguinha, que é só um passo do caminho, mas que alivia, que traz uma vibração nova para uma pessoa que está lendo e às vezes não está tão legal, surge algo novo, auxilia essa pessoa talvez a acessar algo que já está dentro dela, mas que estava um pouquinho adormecido por meio dessas inspirações, né? Que a gente dá passagem ali na hora que está escrevendo, na hora que está trazendo isso para o mundo. Então foi muito natural quando surgiu o meu primeiro livro. Vou mostrar aqui para vocês. Esse aqui, Um Abraço à Sombra. E atualmente ele já está na terceira tiragem. Ele também está à venda em português de Portugal, né, que uma editora de lá trouxe ele à tona. Depois teve o livro dos bastidores do filme do Divaldo Franco, Mensageiro da Paz. E em terceiro lugar, esse último livro que eu escrevi com o juiz Sam Storti, conversando com ele numa entrevista sobre a origem do direito sistêmico. Então, os livros se tornam aí um instrumento, uma ferramenta, né, de promoção da consciência, da paz, daquilo que tem trazido alento para mim e para as pessoas que estão envolvidas nesse projeto, em cada um desses projetos. E eu tive também e tenho tido ainda a honra de apoiar outros amigos na construção dessa voz, desse espaço de expressão nos seus livros. Já participei de mais de outras 15 publicações, né, de colegas, tanto apoios diversos, desde uma parte de revisão, a uma parte de consultoria, a um apoio mesmo amigo, um reforço ali para mostrar que esses caminhos, né, são muito naturais. Ao mesmo tempo que é o nosso livro, aquilo que é tão importante para a gente. Né, que vem com todo esse peso, com toda essa responsabilidade, a gente olhar para o também, que ao mesmo tempo é só mais um livro, é só mais um autor, para que a gente também não dê um peso maior do que precisa. É um momento de expressão de algo que vem à tona por meio dessa arte tão bela de escrever. Né? Então eu me sinto muito feliz de poder viver essa expressão na minha vida e amparar, estimular. E abrir caminhos, né, para jovens autores e autoras. Nós mulheres também estamos tendo cada vez mais espaço, e hoje em dia já é um novo tempo, né, maravilhoso em que a gente pode dar plena expressão para a nossa escrita. Então, gente, escrevam, se expressem, né, usem a sua voz, falem do seu lugar, porque é muito lindo ver cada uma dessas pecinhas desse imenso quebra-cabeças da existência brilhando e trazendo o melhor de si para o mundo. Feliz dia do escritor e da escritora!